Melhor clareador de roupa, ó, pessoal. Sol, não é água sanitária, nem álcool, nenhum produto, é sol. Põe uma bacia com água pura e a roupa branca dentro, vocês verem no sol. Se tiver com alguma mancha, uma semana, 2 dias, 3 dias, fica clarinha. Tá aí pra clarear, ó. Até o ferro, quando você queima a roupa, fica aquele amarelão na roupa. É só você pegar ela, pendurar no cabide e pôr no sol. O amarelão do ferro sai rapidinho. Demora nem 10 minutos. Fica a dica. A melhor técnica que eu já aprendi, pessoal, pra colocar a roupa branca, branca, branca. Panela, uma bacia. Essa bacia aqui eu ia pôr nela, mas é muito estreita, não... Não cobriu direitinho, não, ó. Tá vendo? Vou abrir o pano pra vocês verem. É uma herança de mãe. Então, ficou muito tempo guardada. Aí amarelou aquele pano que fica amarelado. O amarelado de ferro, você traz a roupa no cabide e põe diretamente no sol. Quando o amarelo é da marca do ferro, de passar a roupa. Você põe no cabide e pendura no varal. A roupa seca mesmo, com aquele amarelão. 10 minutos no máximo, o amarelão some. Agora, essa aqui de pano, que já tá encardido do tempo, mesmo encardido normal do dia a dia, você põe na panela, assim, ou uma bacia, pode ser uma bacia de plástico, pode ser um balde, uma panela, enche de água, todo dia você troca essa água. Todo dia você troca essa água, não põe mais produto nenhum, é água e sol. E eu vou estar acompanhando o passo a passo com vocês. É um trabalho começado. O bordado tá pronto, mas não tá finalizada a barra, né? O acabamento que vai ser, se é crochê, se é fita, tira bordada. E ele tá bem amarelado no tempo. Aí eu vou clarear ele. Fica dias lá trocando água no sol. Ele fica branquinho, só água e sol. Mais nada, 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 nada. Melhor... qualquer água sanitária, ó. Sol. Quarar a roupa. Forma antiga, né? De lavar, ó. Lá, ó. Melhor forma. São exatamente 7 dias já na água. Todos os dias eu troco a água. Olha como já está branco, branco, claro, claro, claro. Estava amarelado do tempo. Deve, imagino que tenha uns 30 anos ou mais esse bordado guardado numa mala, né? Engavetado. E agora tá ficando assim, branquinho, só de eu coarar na água e sal. Água e sol. Não é sal não, é sol. É água e sol. A panela já tá empretou, ó. Se fosse uma bacia de plástico, ainda era melhor. Ou pode pôr mesmo dentro de um saco plástico e amarrar, viu, pessoal? Ou uma bacia de alumínio com plástico dentro, ainda é melhor também. Olha meu figo, como tá carregadinho, pessoal. A hora que eu apurar esse clareamento, eu vou mostrar a vocês. Meu figo tomou conta aqui, ó. Carregadinho.